Tim Braga. Vocês são completamente apanhados da marmita, é o que eu tento vos dizer. Vamos falar com o nosso especialista em parkour, Manuel. É mais em parkour. Desculpe. É mais em parkour. Em parkour, ele é especialista em parkour. Em parkour, é mais em parkour. Só sentar em parkour como ninguém. Mais em parkour que parkour. Não, eu achei a atuação deles interessante, com muito ritmo e movimento, a parte acrobática, não é? Houve uma ou outra falha, mas enfim, isso faz parte do risco que vocês assumiram em trazer uma coisa completamente nova. Vamos deixar que as pessoas em casa, enfim, avaliem a vossa prestação. Eu, para a parte que me toca, achei muito interessante. Parabéns. Muito obrigado. Sofia, o que é que achaste destes cowboys e destes índios? Primeiro adorei a ideia, adorei o tema. E foi interessante ver que vocês, além do parkour, também são atores, também conseguiram inserir aqui uma dose de comédia, uma história. Foi muito, muito engraçado mesmo. Muito obrigado. Uma dose de entretenimento e de boa energia. E vocês são, sem dúvida, muito bons naquilo que fazem. É muito bom ver pessoas do vosso nível, com a vossa idade, e a darem tudo pelo que gostam de fazer. Os meus parabéns. Muito obrigado. O Pedro estava entusiasmadíssimo a assistir. Foi um começo explosivo, não é? Foi um começo explosivo. Eu sempre fui fã dos filmes do Jackie Chan, filmes de cowboys, e estava a ver um filme ao vivo. Ainda por cima, eu acho que vocês melhoraram muito. Na audição, mostraram truques. E agora conseguiram pegar nos truques e contar uma história com os truques, que é muito mais difícil, e fizeram muito bem. A uma certa altura, queríamos todos estarem com vocês a jogar aos cowboys e aos índios. Opa, muito bom, muita energia. Acho que foi um grande começo. E estão de parabéns. Espero que estejam todos. Estão todos bem? Tudo ótimo. É que eu estava a ver quando é que eles partiam todos ali. Mas... Eu também estou bem, Pedro. Obrigado. Ok, também estás. Rui Macena. Bom, a primeira nota é que vocês ficaram disponíveis para o cinema. Foi claro que, juntando o acting, como a Sofia disse, vocês disponibilizaram-se, e portanto isso é muito inteligente da vossa parte, arriscarem esse ponto. Podia ter corrido mal a coisa, porque ficou no meio entre aquele dramatismo que tiveram nas eliminatórias, e hoje ficou mais na vertente cómica. Eu gostei bastante. Portanto, mantiveram o vosso nível de acrobacia e de intensidade de perigo. Portanto, parabéns. Muito obrigado. Ora bem, Tim Braga, vocês concordam com a opinião do júri ou preferem saltar essa parte? Concordo plenamente. Foram críticas muito construtivas. Muito obrigado. Deu muito trabalho a esta coreografia e trazer aqui este momento magnífico. Deu muito trabalho porque... Face às adversidades, nós não pudemos praticar muito. Tivemos um tempo de treino muito limitado. Mas não se notou, pois não? Não. Foi ótimo. Para os Tim Braga pularem até à final, 760-100, 801, eles precisam do seu voto. 760-100, 801, Tim Braga. Obrigado.